Então, galera, vamos fazer o teste de novo aqui, porque a gente fez e não. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. É nós aqui de novo fazendo o teste com a GoPro. Já faz uma semana que a gente comprou ela e a gente não conseguiu ainda regular. Aí hoje a gente pegou pra gente fazer o teste. Vamos ver que posição que vai ficar, se a gente vai conseguir. Vamos ver se tá gravando. Tá gravando. Tá gravando. Vamos dar só um grauzinho aqui e depois a gente já vamos ver se saiu legal. Um grauzinho aqui. Galera, já deixa o like, hein? Porque esses vídeos é o. Como é que fala? Esses vídeos é o teste da GoPro.